Ele tá com a arma na mão e não... Seis vagabundos. Ele foi no caixa, mas não deu tempo. Olha, ele virou as costas. Olha o nervoso. Ele tá com outra arma na cintura aí. De bicho. Nessa hora. Foi aquele estilo. Foi um bocado e ele saiu. Olha o estilo na... Cadê a...